Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto. Estou retornando aqui, certo? Aonde há muito tempo o rapaz se enforcou devido não ter sido, não ter tido uma relação com uma pessoa que não quis nada com ele, certo? Eu vou estar entrando aí vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, pelo que eu tô sabendo aqui, ó, o proprietário, eu tenho a permissão de estar gravando aqui, certo? O proprietário veio e fez uma limpeza aqui no terreno, certo? Mas não entrou dentro da casa, correto? Aí, pessoal, sem mais, vou tacar indo pra dentro, correto? Opa, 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 opa. Bom, é isso aí, pessoal. Eu trouxe o K2, eu vou estar ligando logo de cara aqui, ó. Tá? Cara do céu. Olha isso, pessoal. Bom, isso aí, o K2 está ligado, certo? Você é louco.
Pessoal, o local aqui é dentro da cidade, correto? Tá? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm... olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha o K2, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu. Minha nossa, cara. Olha aquilo, velho. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Dá uma olhada nisso, cara. Você é louco, cara. Do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Eu vou guardar o K2 aqui no bolso. Pra ir mexer aqui, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara, vamos entrar aí. Pessoal, pra quem nunca assistiu aqui, ó, o primeiro vídeo que eu gravei aqui, certo? Aqui a história aqui é o seguinte, pessoal. O cara... ele se matou aqui, certo? Porque gostava de uma mulher, certo? Ai, minha nossa! Cara do céu! Minha nossa, cara! Cê é louco! Licença! Pessoal, vocês têm noção, cara, essa porta ela nem abre direito, cara. Como que aconteceu isso aí, ó? Você é louco. Cara do céu, você é louco, pessoal. O local aqui, o cara se enforcou, correto? A mulher não aceitou ter um relacionamento com ele, tá? Ai, minha nossa. Cara, e ele veio se enforcar, certo? Opa, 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 parece que tá mexendo lá, pessoal. Parece que tá mexendo lá, cara. Eu sei que minha mão aqui também não tá firme não, porque não é fácil, tá? Opa, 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 opa. Não é fácil tá gravando aqui não, pessoal. Tá? Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, só eu sei o que eu passei aqui dentro, pessoal. A corda foi retirada, ó. Tá, da última vez que eu vim filmar, a corda foi retirada. Que foi ali que eu consegui pegar aquela imagem que vocês viram lá. Ai, minha nossa! Cara do céu! Opa, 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 opa! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, olha isso, pessoal! Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso, cara! Olha isso arrepiando aqui, ó! Olha isso, pessoal! Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso aqui, ó! Olha isso, cara! Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção aqui do que aconteceu, cara? Cara do céu, cê é louco, velho. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Cara, olha isso, pessoal. Da última vez que eu estive aqui, cara, que essa aparição teve. Cê é louco, pessoal. O negócio aqui pendurado aqui, ó. Opa, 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 opa. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu peço que vós apresente aqui, ó, a tua força aqui pra mim,
Você pode estar usando da minha energia, certo? Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Dá uma olhada no K2, cara. Olha isso, mano. Cara, vocês têm noção disso, cara? Minha nossa, velho. Olha isso, cara. Você é louco, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano. Cara do céu, você é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, você é louco. Pessoal, tô guardando de novo aqui o K2 no bolso, certo? Pra falar pra... Opa. Pra explicar dessa manifestação que teve aqui, ó, certo? Cara, eu lembro quando isso aqui tava aqui que voou ali, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, impressionante, cara. Cara do céu, eu tenho que pegar o K2. Olha isso, pessoal. Cara, o K2 eu deixei ligado no meu bolso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, você é louco, velho. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso. Opa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Quase me acertou aqui, cara. Opa. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Você é louco, pessoal. Cara do céu, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Opa. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Ai, minha nossa. Eu peço nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer diferente. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso. Olha isso, ó. Olha isso que tinha. Desde a última vez que eu tive aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Pentagrama. Cara, eu vou estar acendendo essas velas aqui, ó, certo? Eu vou posicionar aqui e vou pedir pra que ele apareça. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Eu tô posicionando aqui, ó. E vou tá acendendo, certo? Eu peço nesse momento. Se manifeste
é a principal. Eu peço que vós se manifeste nesse momento. Ai, minha nossa! Cara do... Ai, minha nossa! Cara do... Ai, cara do... Você é louco! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, você é louco, cara! Cara, dá uma olhada, cara, como isso é possível, velho! Cara do céu, você é louco, pessoal! Dá uma olhada nessa vela, cara! Olha isso, aquela luz lá, pessoal! Cara do céu! Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal! Cara, olha isso, cara! É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.